Fala galera, mais uma vez eu, Alexandre Magalhães, na resenha com Magalhães, para falar dos times do futebol brasileiro e dos campeonatos que estão em curso. Quinta-feira, término da 26ª rodada. Rodada que, na tabela, tivemos muito poucas modificações. Se der uma olhada na 25ª rodada, mudou muito pouco. Talvez um ou outro time ali subiu um pouquinho de posição, mas no geral se manteve mais ou menos a mesma coisa. Algumas coisas interessantes da rodada no jogo e fora do jogo, então a gente vai fazer o nosso resumo. Então eu já peço a você, meu amigo torcedor brasileiro que acompanha o canal Zenco Magalhães, eu peço que você curta, compartilhe, inscreva-se no canal, dê o seu like, ative a notificação, coloque seus comentários, entre no nosso WhatsApp 022-99-22-54-512, que está aqui embaixo na descrição do canal. Você vai lá, diz o seu nome, o time que você torce, que eu coloco você no grupo do seu time. Só para lembrar, é para falar de futebol, não é para falar de política e nem de religião. E se você gostar do canal e quiser ajudar o canal a crescer, você pode ajudar através o nosso Pix, que é o número do WhatsApp, que está na descrição do canal. Você pode ajudar através do clube de membros, se tornando membro do canal Resenha com Magalhães. E você também pode ajudar através do Superchat, quando estivermos fazendo as nossas lives. Beleza? Então vamos lá para a gente falar sobre esta 26ª rodada do Brasileirão 2021. Então deixa eu abrir aqui os jogos. Estamos aí, todos os resultados. Tá aí. Bragantino 1, Atlético Goianiense 0. Placar normal. Bragantino mostrou força, mesmo com um jogador a menos. Então, nada anormal. Bahia 0, Palmeiras 0. É o Bahia, Fonte Nova, volta da sua torcida. O Palmeiras fazendo os últimos futebol, últimos jogos muito ruim. Um jogo muito ruim, procurando desempenho, torcida já muito preocupada já com a final da Libertadores, que é só em novembro, mas o futebol apresentado tá preocupando, vários outros problemas externos aí, a torcida já contestando a diretoria, os canais de YouTube já contestando a administração do Palmeiras, desculpa. A torcida já está começando a contestar se a Crefisa sair. O que acontece com o Palmeiras? Será que o Palmeiras é bem administrado mesmo? Ou é por causa da Crefisa? Então já está tendo esses questionamentos. Além de ter o Luiz Adriano ter mandado um torcedor ir para aquele lugar. Ou seja, o clima não está legal no Palmeiras. Esse jogo 0-0 foi mentiroso. Foi mentiroso. Foi mentiroso. Primeiro tempo, bem parelho. Mas no segundo tempo, o Palmeiras, na minha opinião, tem torcedor que acha que quando você fala isso, você está tirando o mérito do outro. Mas não tem nada a ver. Para mim, o Palmeiras fez no segundo tempo muito abaixo do que ele já estava jogando. E muito estranho também. E o Bahia fez um segundo tempo muito bom. O Palmeiras teve um jogador expulso, Wesley... Foi expulso, o Wesley não tocou na bola, o Wesley não acertou um passe. Você tira ali desse time do Palmeiras o Felipe Melo, o Veiga que tentou fazer alguma coisa e o goleiro que agarrou pra cacete. Fora isso, irmão, uma partida muito abaixo de novo do Palmeiras e um placar mentiroso. Esse jogo era pro Bahia ter triunfado, era pro Bahia ter triunfado, ter feito 3 pontos e hoje estaria fora da zona de abaixamento. Então, esse jogo, o placar foi mentiroso. O Palmeiras está feliz porque não perdeu. Não jogou nada, mas não perdeu. Então, a gente tem que dar o título, igual foi, porque a ESPN botou um título lá que o Bahia segurou o Palmeiras. Não, não. Bahia amassa o Palmeiras no segundo tempo, mas não consegue seu gol. Esse é o título. Bahia amassa o Palmeiras no segundo tempo, mas não consegue seu gol. Outro jogo, Atlético Mineiro 3, Santos 1. Placar normal, ficou ali, ficou nítido que o Atlético Mineiro, sem o Hulk e sem o Nacho, cai muito, cai
Faz muita falta os dois, muita falta. O Cuca disse que sem o Hulk, mas tendo o Diego Costa ali, não ia fazer muita diferença. Faz. Não dá para comparar o Hulk com o Diego Costa. Não estou falando de qualidade, estou falando de estilo de jogo. É completamente diferente. Completamente diferente. Completamente diferente. O Hulk faz falta para cacete no Atlético Mineiro. Como o Nacho faz muita falta. Então, o Atlético Mineiro, se por acaso deu azar de perder esses dois caras, vai ficar complicado que eles fazem falta. O Santos tentou segurar no que deu, fez até o primeiro gol, um jogo cheio de polêmicas, pênaltis que foram, que o juiz não deu, pênaltis que o juiz deu e não foram pênaltis. Aí, no final de tudo, a Rádio Itatiaia diz que o Flamengo está pagando a Santos, a Chapecoense, pagou outros times para tentar tirar ponto do Atlético Mineiro. Isto vai dar uma merda, porque essa Rádio Itatiaia é justamente do cara que está bancando o Atlético Mineiro. É o Santos, não sei se vai se pronunciar, porque o presidente, o Santos é outro hipócrita, né? Mas tinha que se pronunciar, porque o Santos denunciou o Flamengo por causa do Andrés Pereira. Então o Santos tem que denunciar o Atlético Mineiro pelo que o seu gerente de futebol, Rodrigo Caetano, fez. Chutou a porta, ameaçou os árbitros. Então o Santos, pela moralidade que o seu presidente diz que tem, tem que denunciar o Atlético Mineiro. Acho meio difícil, mas tinha que denunciar. Agora, Santos, Chapecoense e Flamengo tem que processar a Rádio Itatiaia, que pertence ao cara que está bancando o Atlético Mineiro. Será que o Santos vai? Não acredito. Agora, a Chapecoense, lá o presidente já se pronunciou, o departamento jurídico de Chapecoense já se pronunciou, que a Rádio Itatiaia vai ter que provar que o Flamengo está dando dinheiro para esses times. Bom, alguns amigos dizem que o errado seria se o Flamengo desse dinheiro para o time perder. Agora, se o Flamengo está dando dinheiro para o time ganhar, dando incentivo, muitos torcedores que acompanham o canal Resenha com Magalhães falaram o seguinte: Magalhães, na boa, se o Flamengo está dando dinheiro, dando incentivo para o time ganhar, eu não vejo nada demais. Um monte de torcedor falou isso. Acho errado se o Flamengo estivesse dando dinheiro para os caras perderem para o Flamengo. O Flamengo vai jogar com a Chapecoense, pô, toma o dinheiro aí e perde para mim. Aí estaria errado. Cara, em parte eu concordo, sim. Dar dinheiro para o time perder, completamente errado. Está comprando o cara, tem que ser punido. Não é o caso. Dá o dinheiro, dá um incentivo para o time dificultar com o Atlético Mineiro, olhando por esse lado, não está tão errado assim. Mas, eu acho, se eu não estiver enganado, eu acho que não pode. Eu acho que teve uma época de 80 e 90, que teve várias discussões sobre isso. Eu acho que não pode. Mas independente disso, a Rádio Itatiaia falou que investigou, então eles vão ter que provar. Tem que provar para a Chapecoense, tem que provar para o Flamengo. O próprio Santos, independente de querer ou não. Além do mais, a Rádio Itatiaia falou que ano passado o Flamengo fez a mesma coisa. Então vai ter que falar quais foram os times que receberam dinheiro. Não precisa disso. O Atlético Mineiro não precisa disso. Não precisa disso. Não precisa disso. O Atlético Mineiro pode ser campeão sem problema nenhum. Sem problema nenhum. Está na frente com 11 pontos. Mas criou agora uma polêmica, né? Sem necessidade. Sem necessidade. Ainda mais a rádio sendo de um dos caras que está bancando o Atlético Mineiro. Sem necessidade. Mas o placar, justo. Justo. E o Santos não pode reclamar de ter perdido o Atlético Mineiro. Pode reclamar, irmão. Tem a polêmica do VAR lá, que o ex-árbitro que está na Globo também falou, que teve pressão. Tem todo um embrólio nisso aí. Mas o placar foi justo. Mas desse jogo que a Rádio Itatiaia soltou essa aí e agora vai ter que provar que o jurídico do Flamengo vai entrar com ação contra a Rádio Itatiaia. Vai ter que provar. Chapecoense 1, Atlético Paranaense 1. Eu fiz o pré-jogo. Eu fiz um pré-jogo e eu falei: o Furacão não pode se enrolar igual o Atlético Mineiro se enrolou. Ah, legal. Será que o Flamengo deu dinheiro para a Chapecoense também para ela tirar ponto do Atlético Paranaense? Porque o Atlético Paranaense foi lá e também não ganhou. Igual o Atlético Mineiro não ganhou. Ué, será? Ô, Rádio Itatiaia, investiga aí se a Chapecoense ganhou dinheiro do Flamengo para tirar ponto do Atlético Paranaense. De repente, né? Porque o Atlético foi lá e não conseguiu. Empatou de 2-2. E lamba os beijos, porque era para ter perdido.
Ceará? Fode. Então, Chapecoense 1, Atlético Paranaense 1. Um placar surpreendente, surpreendente. Mas a Chapecoense está aprontando. Aprontou contra o Atlético Mineiro em casa, agora apronta contra o Atlético Paranaense. Os times que jogaram lá em Chapecó, abre o olho com a Chapecoense, que ela está tirando ponto de muita gente. Então, placar, 1-1. Surpreendente. Mas justo, porque o Atlético Paranaense fez o gol no final. Apesar de a torcida do Atlético Paranaense está reclamando muito de que houve um pênalti que não foi dado. Estão falando que o Atlético Paranaense foi garfado lá num pênalti. Bom, isso aí é mais uma polêmica. Mas é um placar que eu, sinceramente, não esperava. Eu esperava uma vitória do Atlético Paranaense. Flamengo 3, Juventus 1. Placar normal. Normal. É, Flamengo ganha Juventude, que está na parte de baixo da tabela, 3-1, faz 3-0 no primeiro tempo, depois toma um gol, dá uma recuada, mas um placar muito normal. Como foi do Atlético Mineiro, normal, do Flamengo também, 3-1, placar normal, e jogou bem o Flamengo. Bem, bem, bem mesmo no primeiro tempo. Placar normal. Fortaleza 1, Grêmio 0. Também, para mim, venceu o favorito, eu que jogou mais. Foi um placar justo. Fortaleza jogou mais, mereceu, quebrou aí a nhaca que estava, né? Que é o terceiro jogo com torcida, e não tinha ganho, tinha perdido as outras duas de 3-0 em casa. Agora quebra a nhaca com a torcida reclamou um pouquinho, mas tem que apoiar o Fortaleza até o final. Fortaleza está fazendo história, ganha do Grêmio de 1-0 e merecido. E o Grêmio que anuncia o treinador do América Mineiro. O treinador do América Mineiro sai do América Mineiro e vai para o Grêmio. Na boa. Acho que tem dois erros nisso aí. Contratação errada do Grêmio e a decisão errada do Mancini de ir para o América Mineiro. Então, Fortaleza 1, Grêmio 0, placar, para mim, justo. Corinthians 1, Fluminense 0, um jogo bem apertado, bem parelho. É, chance para os dois lados. Poderia acontecer qualquer coisa. Corinthians, Fluminense ou empate. E acabou que o Corinthians ganhou. O Cássio fez grandes defesas. Um jogo apertado. E acabou o Corinthians ganhando ali com o gol do garoto GP. Mas um jogo bem parelho, onde qualquer resultado seria normal. Inclusive o empate. Achei até que o empate seria um resultado mais justo. Mas foi o que aconteceu. O Fred fez falta no Fluminense. E o Corinthians vai ali caminhando para chegar a Libertadores. O que ninguém esperava até a metade do Campeonato Brasileiro. Essa é a verdade. Esperava que o Corinthians brigasse contra o rebaixamento. Mas com a chegada aí dos quatro jogadores que o Corinthians trouxe, o Corinthians deu uma grande melhorada e provavelmente vai estar na Libertadores do ano que vem. E o Fluminense ali pelo meio da tabela, se alguém der mole, virar um G9, de repente ele tenta abocanhar uma vaguinha para a Libertadores, mas no ruim, está ali pela Sul-Americana. Só tem que abrir o olho, que não está tão distante assim da zona do rebaixamento. Mas o Fluminense fez um bom jogo. E momentos até melhor do que o Corinthians. Internacional 3, América Mineiro 1. América Mineiro agora sem o treinador. Porque o seu treinador, que estava fazendo um bom trabalho, o Mancini, largou o América Mineiro, igual largou ano passado o Atlético Goianiense, e vai para o Grêmio. Acho que o Mancini vai dar um tiro no pé. Mas ele decidiu. Ele que siga o seu barco, o América Mineiro arrume um outro treinador, porque o time é muito ajustado. O treinador que chegar vai encontrar um caminho bem pavimentado para ele poder fazer um trabalho legal. É, Internacional 3-1. O placar não diz muito o que foi o jogo. Tá? O placar não diz muito o que foi o jogo. A vitória do Internacional é justa, mas o placar de 3-1. Eu acho que o placar de 2-1 seria o mais adequado ao jogo. A vitória favorável ao Inter. Mas o placar, eu acho que de 2-1 seria o mais adequado aí nesse momento. E o destaque é que foi o último jogo aí do Mancini, que ele largou a América e foi para o Grêmio. São Paulo 1, Ceará 1, estreia do Rogério Ceni. Rápido, o Crespo foi embora, o Rogério Ceni já assumiu.
São Paulo fez um bom jogo, jogou mais do que o Ceará, mas, de novo, pecou muito em finalização, tomou um gol e conseguiu empate. Acho que é o 7º ou 8º empate do São Paulo. São Paulo e Ceará, muito próximos dois da zona de rebaixamento. Ceni vai ter que trabalhar bastante para solucionar. Mas eu acho, na minha opinião, o Rogério Ceni vai conseguir tirar o São Paulo dessa situação que está. E os times que estão na parte de baixo da tabela, eu não sei se pode contar o São Paulo como adversário. Nesse momento, sim. Mas eu acho que o Rogério Ceni vai tirar o São Paulo dessa situação. O Ceará tem dois jogos a menos que o São Paulo. Então, o empate fora de casa não foi tão ruim. Até porque o Ceará errou demais. A defesa errou, o ataque errou muito passe. Então, o empate para o Ceará não foi de todo ruim. Principalmente que não deixa o São Paulo avançar. Aumenta um pontinho em relação à galera que está embaixo, que todo mundo perdeu, com exceção do Bahia. E tem dois jogos a menos. Então, o placar não foi tão ruim para o Ceará. E Cuiabá 1, Sport 0, era um confronto ali mais ou menos direto. O Cuiabá não estava tão perto assim da zona de abaixamento, estava um pouquinho mais acima. Mas se perdesse, ia ficar perto. O Sport vinha aí de 3 vitórias. Foi um jogo parelho, onde o Cuiabá acabou fazendo gol de pênalti lá com o Elton. E não pode se dizer que não foi merecido. Foi mais ou menos igual o jogo Corinthians e Fluminense. Poderia acontecer qualquer coisa e o Cuiabá acabou ganhando de 1-0, se distancia um pouco ali do G4. E o Sport, o que é que muda para o Sport? Absolutamente nada. Porque todo mundo que está ali embaixo, ninguém ganhou. O máximo que aconteceu foi um empate. Então, a diferença que não era de saldo de gol, alguma coisa assim, agora é a diferença de um ponto. Então, na próxima rodada, se os times que estão à frente do Sport perder, o Sport ganhar, o Sport passa. Então, irmão, a rodada teve muito pouca mudança ou nenhuma mudança na parte de baixo da tabela. Então vamos aqui agora para a nossa classificação. Bom, na parte de cima da tabela, o que mudou é que Bragantino passa o Palmeiras, né? O Corinthians encosta no Palmeiras com 40 pontos, o Internacional também encosta no Palmeiras, fica... Começa a se desenhar um pelotão um pouco diferente ali. Está o Atlético Mineiro com 56 pontos. Flamengo em segundo com 45. Se mantém a diferença de 11 pontos. A diferença é que o Flamengo tem dois jogos a menos que o Atlético Mineiro. Bom, mas hoje a diferença é de 11 pontos. O Fortaleza na terceira colocação com 42 pontos. E o Bragantino fechando o G4 com 41 pontos. Nessa rodada, o que aconteceu é que o Palmeiras deu uma caída, caiu para a 5ª colocação. Com 40 pontos, vê o Corinthians encostar também com 40 pontos, fechando o G6. Na 7ª colocação, o Internacional com 39 pontos. Aí já tem uma diferença de 5 pontos para o 8º colocado. Então, hoje, a gente tem um bloco solitário, o Atlético Mineiro. Temos um bloco que vai de Flamengo a Internacional, que é Flamengo, Fortaleza, Bragantino, Palmeiras, Corinthians, Internacional. É um outro bloco. E temos um bloco que, na minha opinião, vai ali de Atlético Paranaense, Cuiabá e Fluminense, que estão exatamente no meio da tabela. Estão a 5 pontos da classificação para Libertadores. Estão a 7 pontos da zona de abaixamento. Então, o Cuiabá não está na briga de rebaixamento. Cuiabá, com essa vitória, sai dessa briga. Do Fluminense para baixo, são 6 pontos. Porque o Bahia tem 27. São 6 pontos. São 2 vitórias. Então, do Fluminense para baixo, ou seja, do 10º colocado para baixo, é o bloco para a galera tentar permanecer na Série A. Então, tem o bloco do Palmeiras, do Atlético Mineiro, o bloco que vai do Flamengo até o Internacional, tem outro bloco, Atlético Paranaense, Cuiabá e Fluminense, que não correm risco de rebaixamento nesse momento, estão mais próximos da parte de cima do que da parte de baixo da tabela,
E o Fluminense, que nesse momento, apesar que tem 33 pontos ali, a Libertadores está até o G8. Então o Fluminense está um ponto do G8 só. Então, o Fluminense não. Fluminense não. Eu vou colocar o bloco Internacional, Atlético Paranaense, Cuiabá e Fluminense. Estou naquele bloco ali que não tem perigo de cair nesse momento. Atlético Paranaense, Cuiabá, Fluminense e Fluminense. Esses três. E do Atlético Paranaense e do Atlético Goianiense para baixo. Então, Atlético Paranaense, Cuiabá e Fluminense. Sem risco. Do 11º para baixo, todo mundo pode cair. Porque a diferença é de 4 pontos. Então, Atlético Goianiense, América Mineiro, São Paulo, Ceará, Juventude, Santos, Bahia, Sport e Grêmio brigam por 3 vagas. Então, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 times brigam para não entrar nas 3 vagas restantes, porque a Chapecoense já caiu. Agora, um detalhe interessante desta rodada, para terminar o nosso resumo. Parte de cima da tabela. Atlético venceu. Flamengo venceu. Fortaleza venceu. Bragantino venceu. Corinthians venceu. Internacional venceu. Do G8, que hoje está indo para Libertadores, ninguém perdeu. Palmeiras empatou e Atlético Paranaense empatou. Ou seja, os 8 primeiros não teve derrota. Dos 8 primeiros, não teve derrota. Aí você pega o Cuiabá, que é o 9º, também não perdeu. Ou seja, os 9 primeiros não perderam. Agora vamos do 10º para baixo. Fluminense perdeu. Atlético Goianiense perdeu. América Mineiro perdeu. São Paulo e Ceará empataram. Juventude perdeu. Santos perdeu. Bahia empatou. Sport perdeu e Grêmio perdeu. Ou seja, do Fluminense para baixo, não teve nenhuma vitória. Ficou bem dividido. Bem dividido. Os vencedores estão na parte de cima da tabela. E os perdedores na parte de baixo da tabela nesta rodada. Esta rodada diz muito o que é o campeonato. Diz muito. Do 10º para baixo, ninguém, não teve nenhuma vitória. Do 10º para baixo, ninguém ganhou. Eu acho que ainda não tinha acontecido isso na rodada. E isso chama atenção. O campeonato está dividido. E está mais animado na parte de baixo da tabela. Os próximos jogos, para a gente terminar aqui, é sábado, domingo e segunda. É a 27ª rodada. Chapecoense e Fortaleza no sábado, América Mineiro e Bahia, Atlético Paranaense e Fluminense, Palmeiras Internacional, Ceará e Bragantino, Grêmio e Juventude, Atlético Goianiense e Atlético Mineiro, Sport Santos, Flamengo e Cuiabá e o clássico paulista São Paulo e Corinthians. Jogos interessantes aonde poderemos ter muitas mudanças na tabela, principalmente na parte de baixo da tabela. Poderemos ter muitas mudanças. Então, meus amigos, esse foi o resumo. Um grande abraço, até mais. Valeu, tamo junto. Fui!